Bom dia, Brasil. Hoje nós vamos no Epcot. Epcot, para quem não sabe, tem um brinquedo do Guardiões da Galáxia, que no momento a gente só pode ir por fila virtual. É mesmo, é? A fila virtual abre às 7 da manhã. São 6h59. E a gente tá aqui, ó, com 3 celulares, dando um refresh pra gente conseguir agendar. Porque é bem difícil, porque os hóspedes da Disney, né, tem problema na Amazon. Aí, apareceu já. Ai, meu Deus. Not available. Ai, droga. Ai, não acredito. Calma. Calma, ainda vai dar 7 horas, vai dar certo. Deu 7 aqui já. Ai, saiu. Não. Ah, será que a gente... Nossa, já foi, mano. Acabou, gente. Os hóspedes da Disney conseguem entrar alguns minutos antes. A gente não conseguiu agendar. A uma hora a fila abre de novo. Aí a gente tenta, né, fazer o quê? Eu só venho da próxima vez se for no hotel da Disney, viu? Deu certo o trem do Levi Fidelis, o aerotrem. Olha quem tá ali. Ai, meu Deus! Tô tranquilo com ele. Já tô filmando. Acionando o protocolo. Frente tá o Pedro, o Rafinho, eles estão indo muito juntos no brinquedo, tá bonitinho. Aí tá lá no grudadinho no papai, claro. E eu, Alone. Ah, eu tô Alone. Tá indo na Space Earth. Lindo, gente, é muito bonitinho, bem tranquila. E aqui a gente, você cria seu avatar, seu mundo, bem legal. Vai começar agora, pra lá, galera. Agora você está pronto. Gente, olha aí, outro futuro. Cadê o carro voador? Olha eu aqui, gente, outro futuro. Olha, que sensacional. Quando você relaxa em casa, como exigir em sopa, a tecnologia tem curto tempo de conversa. E estamos do lado do bolão do Epcot. É muito da hora do Spaceship, é sobre o tempo e conta a história sobre o mundo. Todo mundo batalhava por sua sobrevivência, a história de Gutenberg, que inventou a prensa. E aí a gente cria o nosso mundo, o que, que a gente faria no futuro. Olha só, Viva! Da hora, bro! Olha quem tá aqui! Nossa, olha aquele lá no fundo, lá, o pigandão. Ah, esse é tubarão, ó. Olha o tubarão, Rafinha e Pedro. E Manu. Rafaelinho.
quem que é esse aí, Manu? Aquela que leva a criança para a escola. Ah. Mas onde que o Nemo mora? Uma Nemo Nemo. Olha aí, você tá vindo aqui, ó. Muito, muito. Vai falar aqui, oi pra nós, ó. Oi, pessoal. Parece que nem tem oi. Oi, Pedro. Nossa, que gigante. Tem a terra ali, ó. Tá voando, olha ali. Ela tá levando as crianças na escola, né? Olha ali. Olha daqueles dois. Vai falar oi pra nós. Olha isso aí. Olha isso aí. Olha. Olha aí, meu Bruno. A gente vai entrar agora na área da Moana. A gente deu uma sorte porque ela entrou no dia 16, inaugurou. A gente tá indo agora ver. Ai, gente, que legal. Não tem atração, brinquedo, mas você pode virar de tipo, água. Eu canto bem pra caramba. Agora a gente está indo para a atração mesmo. Ai, eu mando na água! Pelo menos a água me obedece. Melhor que as crianças. Não, não. Não, não. Não, não. Eles simplesmente arrasam, né, gente? Olha que linda. Olha. A Itália da Moana ficou muito bonita. Muito bonita lá. E as atrás, as crianças ficaram doidas disso aqui. Tirar eles daqui tá difícil, viu, Brasil? A gente vai no Land Soarin. Soarin, Soarin. A Manu tá empolgada nisso. Tudo fazendo amizades americanas. Tudo fazendo intercâmbio com as crianças. Estou gastando inglês. Soarin to Tower. We are ready for takeoff.
estamos chegando no Mission Space. Olha que da hora. O Rafinha e eu vamos no Missão Marte, Marcela e a Manu vai na Missão Terra. In a few minutes I'll give you your specific assignments. Rafinha, are you ready? O quê? Tá pronto? Tô. Já nasceu pronto? Comer é forte? Comer é forte. Não é do pólen? Não é do pólen, é comer forte. Rafinha, você gostou desse? Gostei. Vem pra cá, vem pra cá. Tá tranquilo. A gente foi pra onde? Pro Marte. Pra Marte. Ô, mãe. E aí? Foi muito fraco. Foi muito fraco, ele falou. Pra mim foi tranquilo. Eu brincar, A gente já foi vários brinquedos, como no da NASA, que é um simulador de voo, de foguete, que é muito da hora. Tem o nível fraquinho e o nível hard. Eu não fui no hard, agora estamos em um, que é uma montanha russa. Conseguimos agendar o brinquedo dos Guardiões da Galáxia. Uhul! A gente tentou entrar hoje às 7 da manhã. Cara, foi muito rápido, não conseguimos marcar. Aí abri a fila virtual mais uma vez há uma hora. E aí eu consegui marcar e já estamos aqui na frente. Cara, dá um ligo, ó. A gente tá no Epcot hoje, o Epcot é mais tranquilo, não tem tantos brinquedos radicais. Mas esse é o mais radical. E aí vamos ver se a galera se aguenta, né? Tudo bem, amor? Nossa. Energy local from a variety of sources. Scattered throughout the city. Nossa, a sandália é muito bonita, né? Entertainment and cultural offerings. Here I come. Oh, here I come. É o pai do carinha que mora ali. Esse cara trabalha, hein? Cara, muito imersivo, toda a nave do Peter Quill. Meu, esse do Guardiões da Galáxia é o melhor de todos, Muito!